Daquele jeito não rolando. Sem invadir. Que beleza, né? Eles vão lá, sei lá, tem que conversar com eles, eles voltam. E eu tô falando, eu acho que se tudo der certo, a gente vai gravar ainda esse dia. Quem é essa pessoa? São Jarvis. A Maite pôs assim na coisa, né? Como é que tá? Você tá bem? Você tá, velho? Vou gravar um pouquinho, o pessoal chegando hoje. O que é interessante é que eu fui criado dentro da casa dele. Você tá bom, graças a Deus, filho. Preciso passar um negócio pra você. Tá bom. Ai, meu Deus, é isso aí, né? Deixa eu fazer uma foto séria. Até o corpo, tá bom? Tô perdido aqui, velho. Você tá perdido aí. Olha lá, um. Dois. Dois. E três. Oi. Tá tirando o retrato aqui. Ficou bom? Ficou bom. Deixa eu ver aqui. Você é meu filho, velho. Sou Maria de Cavaleiro. Tá. Mas é perto de você, linda. Que delícia!
assim essa janela. Ela é minha dona,
A mentora. A mentora do encontro. Nossa, Cristina. Ai, eu vi seu momento. Eu chegava esse dia, fiquei desesperada. Menina. Cadê seu filho? Cadê seu marido? Cadê? Cadê o namoro? Olha só, vamos lá. Nossa Senhora, parecia que vai ser. Vai abraçar amanhã. Gente, eu e o meu marido tá atrás. Eu não sabe, eu vou ver agora que tá na prova. Tá vindo. Que bom que vocês fecharam a loja. Tadinho! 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 Você é a Mariana. Nós temos chorado muito de tristeza. Eu lembro de você pequenininho. Você é uma grande gente. Isso, eu não falo que eu lembro dela pequenininha. Eu tava mãe gorda. Estou mudando para Piracicaba, vou ali com a companhia. Oi, essa é a Aninha. Gente, vamos lá ver o Goiânia. Vamos passar mal. Eu sou de fora. Essa é minha filha, Goiânia. Eu não, mas... Eu sou de Goiânia. Eu sou de Você tá deixando com um filme? Tem uma pancada de filme, Jaque. Você vai adorar, Jaque. Meu filho, você vai conhecer meu filho. Vem cá. Ô, Jaime. Vamos lá.
Ô, Jair, aqui, ó. Esse aqui é o Zé. O maior conhecedor de filmes de Santa Rita. Eu já, eu fazer essa propaganda depois. Esse menino aqui, ó. O que ele tem que fazer? Ele tem que fazer. Fala qual é o olho que tem. Tá sem pagar o Bolsonaro. Ele é o Renato. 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 Não entendi. Você vê a coleção de filme que eu tenho? Eu lembro da época. Não, mas agora. Quantas vezes eu via lá que encheu o saco? Puta vida da raiz. Você viu? Ah, aqui, ó. Você viu o Paris? Olha quem tá aqui, o Gesso. O Gesso. Eu vi o Gesso. Eu vou com você, pô. Eu fiz igual você falou. Eu vi primeiro. Não tem nada. Você tinha visto meu filho? Depois você leu. Ô, Jaime. Você viu que coisa linda? Ô, Jaime, vem cumprimentar o Gesso. Ele vai lá na casa do Ele vai na casa do Dona Dimé? E aí? Depois você vem com ele. Vem? Você não vai lá? Deixa eu falar. A gente é um só, mano. Pode ficar em dois lugares. Tem que ir tanto aqui de Santa Rita. Deixa eu mandar ali. Oi. Oi, gente. Vamos, a dona quer a caminhonete ali. Você vai comigo? Boa. Então vamos. Então vamos. Então vamos, então. Ele é de BH. Quem que vai subir? Você tá de carro? Ô, vamos. Vambora então, então vamos. Vamos. Quem quer carro? Você não está de carro? Eu não, você não quer saber ela? Quer lá? Então vambora. Não, tem umas coisas feias. Ô, Zé, vamos lá. Vamos lá, Jair. Aqui, ó. Vai pôr no YouTube? Não, esse não tem jeito. Esse não tem jeito. Esse é particular, cara. Eu tenho que pagar eu e a dele. Vou pagar dele também. Não, a minha já tá aqui já. Fica é? Frio, fica frio. Tá aí aonde? Tá comigo, tá no meu bolso. Não, eu vou pagar dele. Não, mas tá no meu bolso, joga. O pessoal já faz muito tempo que saiu daqui, também saiu daqui. A gente pede. Vamos, Renato, vamos. Olha, cara, tá linda. Ai, obrigada. Você e sua irmã, você é linda. Foi o que a Cata Linda fez. Tá mesmo. Viu? Ah, você também. Você tá tudo bem? Vamos entrar? Ô, Renato, não dá nóis não, Renato. Fica dando nóis não, cara. Tá dando nóis. Não tô dando nóis não, ela tá quem escolhe tá a lista dela. Aonde? Achei que tava querendo entrar no peito lá. Você tá achando que você tava querendo dar uma carteirada lá, ué. Sou homem direito. Casa, velho. É? Vendi tudo lá, cara. Morei na Rua Silvia, na Baixa, do Porto de Paulista, morei na Rua Silvia. E aqui é que foi Ah, morei em São Paulo, que foi de 85 a 85 a 90, mais ou menos, fazendo aqui por isso. Depois dali eu fui trabalhar mais na Zona Sul. Não, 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 não
ou cidade toda assim, aquele ritmo. Yeah.
Dessa caixa aqui, dessa mala, eu pego a gente. Eu não mandei calcinha. Não tinha nada. Era azul marinho. Mas eu falei que foi o seguinte: você está insinuando muito, qualquer... fica com essa calcinha pra você. Agora, meu, arranjar as coisas da Leda para trazer para o asilo, as roupinhas dela, eu descobri a. Combinação da calcinha. E tá aqui. Não abre. Combinação. Eu e o meu sobrinho João Felipe, ele me ajudou a fazer dois momentos assim do slide. Primeiro momento, a gente vai ver a gente bem novinha. E me desculpe se, por exemplo, vai aparecer muito família Lorena e Vieira e da Silene, porque foram as que mais postaram as fotos antigas. Mas depois tem um segundo momento, que é o momento da geração 2, da turma da capela. Então, João Felipe vai colocar para mim. Eu vou ver ali no telão. Oh!
cortadinha, noite inteirinha. Pagou pra muita gente, tá morrendo, gente. Então, por favor, Lorena. Thank you.
mensagem pro Zé Roberto. Vamos, hein? Vamos, mano. Meu amor chorou. É mesmo, hein? Não sei por quê. Salva, irmã, te tira a mão.
Yeah!
Yeah.